testando slime de festa infantil. Bora lá! Vamos começar que o clique dela não é a melhor coisa não, viu, gente? Ele é um clique bem baixinho, mas dá pra ficar fazendo ali no momento de tédio. Ó. Dá pra apertar bastante. Nesse próximo teste, eu vou mostrar pra vocês, ó. Ela é horrível pra esticar. Ela se espedaça inteira. Mas, ó, se você vem com bastante cuidado, ela já estica melhor, ó. Mas não é muito boa. E o último, ela parece uma gelatina, gente, olha só. Ela se espedaça muito e ela quica bastante também, olha o barulho. Não gostei e não tá aprovado.